Bom dia. Eu vim tirar a válvula termostática por causa de um probleminha que o carro tá dando. Eu vou fazer o teste na válvula hoje. E olha lá, para começar, coloquei uma tampinha de desengripante na frente da turbina porque eu não quero que caia sujeira lá dentro. Seguindo o ensinamento do Marcão de Curitiba, a gente colocou uma sacola em cima do alternador para não cair essa água em cima. Já foi removido dois parafusos 12, essa tampa que vai na válvula termostática. A válvula termostática quis brigar um pouquinho para sair, eu só fiz um levezinho nela com a chave de fenda. Ela afrouxou, eu tirei. Tá vindo uma borracha junto. Tentar marcar a posição que ela saiu nessa posição assim. Essa é a minha válvula, minha não, do carro. Tá vendo? Vamos fazer o teste nela na água lá e ela vai ganhar uns dois buraquinhos também. Volto já. Pra que que eu vou fazer dois buraquinhos nela se ela tem um monte de buraquinho? Vamos ver aqui se a gente consegue na luz. Puta, a válvula caiu, acho que essa morreu. Mas eu vou testar ela assim mesmo. Olha quantos buracos tem na válvula. Olha, um, dois, eu consigo ver de volta cheio de buraco. Vamos pôr na água pra ver. Aí coloquei a válvula dentro d'água, no fogão, na panela. Vou esperar, na hora que ela começar a abrir, eu mostro para vocês. Eu acabei de pôr água, tá só a 30 graus. Daqui a pouquinho eu mostro. Agora a água tá 45 graus. Vou esperar ela começar a abrir, eu volto. Agora a gente já está com 65 graus. Continuo esperando. O vídeo acabou cortando aqui. Deu pau. Alguém ligou para mim. Eu tenho que ficar pausando toda hora, senão o vídeo vai ficar gigante. Tá com 60, 70 graus. Na hora que começar a ameaçar abrir, eu chamo vocês de novo. Pera aí. Tô achando melhor a gente esperar abrir junto. Tá subindo muito rápido a temperatura, 77. Vamos ver. 79. Será que nós vamos saber que ela tá estragada ou foi aquele tombo, hein? Oitenta e dois, o negócio mole, vai ser 84. Esse cozido de válvula termostática, 87. Noventa, ó, mexeu, foi só impressão, ó, que treco lá tá andando, abriu, tá abrindo lá, olha lá, ela deu um espacinho, aqui assim, ó, 93 graus, aqui assim claramente você vê que tá aberto, ó, abriu. Cozido de válvula aqui, muito louco. A folga na frente lá. Então quer dizer, ela abre, beleza. Tá fervendo. Deixa ela aberta lá. Pegar uma ferramenta aqui. Pronto. Vamos pegar a ferramenta pra gente ver ela fechar. Aqui, ó. Vamos ver se ela vai fechar.
Tá aberto lá, ó, a passagem. Vou adiantar o lado dela para ela fechar logo. Ela já tá fechando. Tá voltando. Então abriu com 92 graus. Tá fechando. Então a gente sabe que ela funciona. Vou fazer ela abrir de novo. Tá quente. Abriu de novo, quase que instantaneamente, olha. Então ela funciona direitinho. Tudo certo. Vou instalar ela de volta no carro. Montar isso tem que estar bem limpo. Passei gasolina aqui. Vou tirar essa sujeira aqui ainda. Tem que passar uma gasolina lá. Vou aproveitar a própria borrachinha que não estragou, mas mesmo assim eu vou colocar a cola em volta dessa borrachinha no lugar lá. Vamos montar de novo. Mas mesmo assim, acho que ainda vou fazer um buraquinho na válvula ali. Ela tem muitos pequenininhos. Vou fazer uns dois maior. Eu fiquei meio com preguiça. Eu fiz os furos aqui, ó, pra vocês verem, ó. Aumentou consideravelmente os furos. Olha lá, ó. Aumentei todos com a broca fininha, com muito cuidado. Fiquei com preguiça de esperar a água esquentar no fogão. Eu trouxe a mesma panela no meu banheiro, que tem aquecedor solar. Tá até embaçando. Vamos ver. Se não funcionar com a água quente do aquecedor solar, eu levo isso lá no fogão. Pelo menos a água já tá quente. Volto já, hein? Como vocês podem imaginar, né? O aquecedor solar, a água deu 60 graus. Tá logo de manhã, não deu tempo de esquentar ainda. Então, voltei pro fogão. Vamos esperar abrir e eu volto. Ela começou a se mexer, tá com 80 graus. Parece que a mola tá começando a abrir lá, ó. Esperar mais um pouquinho pra gente ver. Tá abrindo sim, ó. 82. Pera aí, Gabriel, vai lá ver televisão. Tô mexendo aqui, fica quietinho. Oitenta e quatro. Tá abrindo. Olha lá, a chapinha com os buraquinhos. Tá abrindo. Vamos tirar o termômetro. Estava marcando 86. Vou pegar essa ferramenta aqui para a gente ver. Olha lá, ó. Abriu. Ó. Vou pegar pela frente. Olha lá, totalmente aberto. Pronto, agora vamos instalar no carro. Então, ela tomou um tombo, então ganhou um monte de furo e não estragou. E aí, pessoal, depois que furou a válvula termostática, a temperatura ficou assim, ligeiramente abaixo do meio, chegando aí lá no meio e voltando para essa posição aí. Melhorou um pouquinho, pelo menos assim. Deve ter baixado uns 10 graus na temperatura. Bom dia.